É mais um foco de tensão entre o Iraque e a sua região autónoma do Kurdistão. As autoridades de Bagdá acusam a região curda de contrabando de petróleo. Esta segunda-feira, em conferência de imprensa, o ministro iraquiano do petróleo afirmou: temos indicações e relatórios detalhados de que em algumas zonas da fronteira se procede ao desvio de crude em direção ao Irão. Esse crude passa do Iraque para os portos do Golfo, como Bandar Abbas e Khomeini, e é vendido a preços muito mais baixos do que os preços do mercado internacional. O petróleo é um dos principais contenciosos entre a região curda do norte do Iraque e o poder central de Bagdad, a par das questões de soberania. O Iraque queixa-se de perdas de receitas astronómicas sobre a venda do petróleo alegadamente contrabandeado. O Kurdistão, por seu lado, reivindica o pagamento de 1,5 mil milhões de dólares de dívidas de Bagdad ao governo regional.